Oi, gente, tudo na paz? Ó, isso que eu falei para vocês outro dia no vídeo, ó. A gente achava que não ia cair muito pinhão, porque, né, normalmente o nosso pinheiro aqui, ele cai no mês de abril. Aí deu abril, passou abril e não caiu. Gente, ele começou a cair agora em maio. E olha os bitelas que caem, assim, ó, grande. Tem uns pequenos? Tem. Mas aí esses pequenos assim, ó, a gente deixa pro serelepe, né? Pro esquilo. Olha que lindo. Vamos catar que vai dar um monte, gente. Eu acho que caiu umas duas pinhas, sem brincadeira, né? Já mostro aí pra vocês. Cadê a minha vasilha? Até comecei a catar um pouquinho aqui, ó. Ai, meu Deus. Ó. Tá vendo? Ai, que delícia. Imagine se essas que a gente chama de falha, né? Isso aqui é uma falha. É, fossem preenchidas também, né? Aí sim, ia ser bom demais. Ah, isso aqui é uma delícia, gente. Muito bom. Olha que grandão. Merece um abraço esse pinheiro, né? Esse lindão. Bem, gente, vamos abraçar o pinheiro aqui. Nossa, nem eu não consigo nem chegar na minha outra mão. Ó, se for dar a volta. Ai, cadê minha mão? Ó, nem aparece do outro lado. Então, ele é muito grandão. Aí, nem abraçando, não aparecia a minha mão do outro lado. Ó. Ó, gente, então, ó, tá vendo? Todas essas falhas aqui foi onde eu catei o pinhão, né? Ó, mais um aqui. Às vezes ele se camufla. É, então caiu bastante, viu? Mais um aqui, ó. Ele se camufla porque tem um lado é mais escurinho e o outro mais claro, né? Olha aqui, tá vendo? Mas é isso, gente. Aqui minha coleta do dia. Olha! Ai, que delícia, gente. Olha quanto pinhão. Olha os bitelos. Ó, tá vendo? Que grande. Ai, que delícia. Ó, um lado ele é mais escuro que o outro. Quando ele tá muito escuro no mercado, o pessoal vai comprar no mercado, é porque ele já tá faz dias. Porque ele vai escurecendo. Quando ele é novinho, assim, caído de novo, ele é claro. Aí com o tempo ele vai ficando mais escuro. Então, quando você for comprar no mercado ou na feira, compra mais claro, assim, que é que caiu menos tempo, né? Quando ele tá mais escurão, é que já faz mais tempo que ele caiu. Gente, olha. Delícia, vou levar um pouco pra minha sogra. Ela mora lá em Santa Helena, no oeste do Paraná. Mais um aqui. Ela adora pinhão. E pra lá só tem pinhão no mercado. Ó, peguei uma falha aqui. Bem, gente, é isso aí. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu joinha, né? Compartilhe. Fortalecer o canal, tá bom? Fiquem com Deus e até uma próxima. Vou catar mais um pouquinho aqui uns pinhões. Aproveitar, né? Uma vez só por ano.